tarde, tudo bem? Tudo bem? Uma tarde quente hoje, né? Me fale. Aquela vela que tá ali é sua? Você não acendeu uma vela ali? Eu acendi uma do lado da sua. Você não se incomoda, né? Não, não. Realmente acabei acendendo uma vela do lado da sua. E por que você acendeu uma vela que mal lhe pergunte? Poxa, tem 25 anos atrás, nesse mesmo cruzamento aqui, o meu tio faleceu. Ele foi assassinado por um assaltante qualquer. Eu não me lembro muito bem, eu não sei certo que foi. Eu não era nem nascido, né, 25 anos atrás. Eu acendi uma vela de uma pessoa muito especial que partiu ontem. Eu tinha 19 anos, praticamente acredito que acordado. Exatamente, eu tinha 19 anos, um menino. 19 anos e já deixar esta vida, né? São mistérios que a gente não compreende, não entende muitas vezes, não quer aceitar. Como é teu nome? Mateus. Mateus, prazer. Papai. Prazer, então. Sabe, Mateus, foi nesse mesmo local que ele partiu. Exatamente 24 horas atrás foi o enterro. Sim. Minha irmã, claro. Aí Carlos. Era filho único, sabe? Uhum. Rapaz curioso. Ele estava fazendo faculdade, ele queria ser engenheiro. Ele foi atropelado, Matheus. Ele foi atropelado de skate. De súbito, morreu na hora. Eu vi o carro, aliás, o carro, eu vi ele. Meu dedinho, ele vai devagar, ele fica acelerando. Eu vou, eu subi pra frente, os pés mortos. O senhor foi lacrado? Desculpe, mas pra mim é muito impactante, sabe? Eu nunca tive problemas com drogas. Tava namorando, tinha planos de casar. Apesar de ser tão jovem, ele era muito Sim. responsável. Ele queria casar, tinha planos de casar com 21 anos. Assim que terminasse a faculdade. A gente não entende os desígnios de Deus. Porque pessoas boas vão antes. E às vezes, muito desculpe. Tranquilo. Era meu sobrinho único. Meu sentimento, seu pai. Ele tinha tua idade. Você me permite te dar um abraço? Tudo bem, tudo bem. Eu sinto muito pelo seu tio também, viu?